Fala aí galera, tranquilos? Muito bem. Esse vídeo aqui não é vídeo do detonado, vai ser pra mostrar um bug. Sim, nem o Bully escapou dos bugs. É, o Bully, isso mesmo. Esse jogo que parece ser tão bem feito, tem um segredinho que eu vou revelar. Ok, essa sugestão foi enviada por um cara que assiste meus vídeos. E ele mandou o link do vídeo do amigo dele que fez o bug. Ok? Então, não sei se foi ele que descobriu o bug, tá? Ele só me falou do bug e passou o vídeo e eu pedi se eu podia fazer, ele disse que sim. Então, vamos fazer o bug. Nessa parte aqui, galera, ó, que a gente pega o transistor, tá? Mas é depois. Porque lá a gente não vai ter o skate. E a gente vai upar o skate pra fazer esse bug. Sim. Então, vocês, se tiver um save mais adiantado aí, vocês peguem o save adiantado que vocês têm um skate e daí vem um aqui. Tá? Não importa a missão que esteja, vocês vindo aqui vai dar certo. Temos aqui o nosso amigo Jimmy. Capítulo 3. Totalmente mudado, ou detonado, obviamente. É o seguinte, a gente vai vir aqui onde eu tô. Vai equipar o skate. Cadê o skate? A gente vai embalar o skate. Ali na ponta a gente vai pular em cima daquele galpão. Vamos lá. Falha, eu não engano. Eu fui muito pro lado, não devia ido muito pro lado. Vamos tentar de novo. Ok, man. Olha lá, olha os corvos ali sobrevoando a região. Vamos lá. Erro bizarro da produtora do game. Quer ver? Vamos lá. Opa. Cai em cima do telhado, olha só. Seguinte, ali tem uma mina, né? Vocês estão vendo aqui. Seguinte, se a gente cair, a gente vai ser nocauteado, como diz no game. Jimmy aqui está no ar, mas enfim. Olha só, a gente vai vir aqui no cantinho, a gente vai equipar o skate, a gente vai embalar o skate e vamos pular. Rockstar, que é isso? Travou o jogo aqui. Olha que legal. Enfim. Vamos lá, vamos carregar de novo, que a gente tá travado ali. Mas beleza. Bom, travamos ali no concreto. Tá, vamos lá de novo. É, vou dar um corte no vídeo até que eu chegue lá, ok? Então, só um minutinho. Pronto, galera, voltei. Muito bem. Antes, vamos falar uma coisinha. Quem tiver algum jogo aí e você sabe que tem algum bug, você manda um vídeo pra mim, alguma coisa. Que daí se eu tiver o jogo eu vou tentar fazer. Porque essa semana me passaram o GTA 4 dizendo que tinha um bug, só que eu não tenho o GTA 4. Então, não tem como fazer, ok? Mas enfim, no Resident Evil 4 eu achei novos bugs em vídeos. Só que eu não consegui fazer esses bugs, ok? Sei lá, eu achei meio difícil fazer. Até o cara no vídeo tentou 50 vezes até o cara conseguiu, e conseguiu uma vez só, um americano. É, e a qualidade do vídeo é péssima, então eu pensei em fazer, só que eu não consegui fazer aquele bug. Posso dar uma tentada de novo, mas vamos ver. Ok, vamos vir aqui. Vou pegar o skate de novo. Nossa, olha onde eu fui parar. Nossa. Vou tentar de novo. Antes, quando eu não tava gravando, eu consegui fazer um negócio ali. Só que eu não consegui fazer mais depois. Vou tentar de novo. Eu tentei fazer agora, mas não consegui. É. Aff, de novo. A gente tem que equipar outra coisa antes que ele. Senão ele acaba. Não tem como frear. Seguinte, vou fazer pra baixo ou pra cima, tanto faz. E daí o Jimmy para, senão ele não vai parar. Opa, calma, vai cair. Vamos lá. Aí, consegui. Ok. É, vamos lá. A gente vai vir aqui no canto, vai equipar o skate, vai correr. Vamos pular. Olha isso, né?
erro bizarro aqui da Rockstar Games. Antes eu consegui pular fora, depois do muro ali, passando o muro, daí a gente vai caindo lentamente, que nem fez aqui no começo, até o chão, a gente vai caindo devagarzinho. Só que antes eu consegui, mas agora eu não consegui mais. Eu posso até tentar de novo. É. Olha a cara do Jim, mas não tem o que fazer. Pode notar. Eu tento equipar outra coisa, ele volta pro skate. Enfim. Então pular não dá. Agachar, fazer o que quiser não dá. Então, vou dar um cortezinho no vídeo até que eu chego aqui de novo pra gente tentar de novo, ok? Ok, galera, vamos tentar mais uma proeza aqui, ó. A gente vai pegar o skate. A gente vai embalar e vai pular lá, quer ver? Olha só. Rockstar Games. Que feio, né? Olha o que acontece. Sensacional aqui o bug. Temos aqui o Jim no ar. Olha só, a gente pode tentar fazer o que quiser, não dá certo, velho. Não dá certo. Sensacional o bug. É, quem conseguir pular ali embaixo, ó, é uma boa. É meio difícil pular ali, porque a maioria das vezes a gente pula por cima daquele concreto ali e a gente fica travado no concreto. Pode ser que dê, entendeu? Eu acho meio difícil. Enfim, então espero que tenham gostado do bug. É. Eu consegui pular por cima do concreto antes. Foi difícil, mas eu consegui. Não sei como também consegui. Quer dizer, não foi difícil porque eu fiz, sei lá, não tava gravando, mas eu pulei por cima ali, caí ali, o Jimmy foi caindo. Foi descendo bem devagarzinho assim até o chão. Enfim, só que depois não consegui mais. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Espero que tenham curtido o bug. Comenta e valeu, falou e tchau, tchau, galera. Até o próximo, então. Quem tiver uma sugestão de bug aí, por favor, dê um toque aí, manda o vídeo, alguma coisa. Ok? Sensacional esse bug aqui também. Então é isso aí, galera. Até o próximo. Falou, abraço, espero que tenham gostado e tchau, tchau.